é o câncer que mais mata mulheres no mundo. Mais de 57 mil mulheres morrem só aqui no Brasil dessa doença. E a chave para isso ser melhorado é que a gente consiga fazer um diagnóstico dessa doença o mais rápido possível. O diagnóstico hoje ele é feito pela técnica de mamografia, entre outras, como ultrassom. Isso demora para chegar no paciente. O câncer de mama é uma doença que vai dar desde cedinho até a idade mais avançada. E quando acontece, quando você chega a diagnosticar, já está muito tarde. As máquinas que são feitas esse diagnóstico, hoje são poucas, tanto em Pernambuco quanto no Brasil. Então, além disso, você demora para se fazer esse diagnóstico. A nossa ideia é mudar esse parâmetro. Trazer uma tecnologia que tenha grande eficiência, que nem a que tem hoje, que nem todas as técnicas de sequenciamento, todas as mamografias, mas que seja uma coisa portátil, acessível a qualquer pessoa. O biosensor vai ser isso, vai ser a máquina que você vai poder comprar na sua farmácia e controlar a sua saúde. Fazer uma coisa que não seja invasiva, você não vai precisar estar lá, sempre na fila do hospital, tentando fazer essa detecção, e não vai doer para o paciente, além de ter a grande efetividade e vai existir esse diagnóstico antes do tumor crescer. O biosensor ele vai vir antes disso. Quando o seu corpo estiver modificando, sua célula estiver trocando, vai liberar algumas moléculas que a gente vai captar. Então a gente vai captar o tumor antes dele existir, antes dele estar grande. E quando a gente conseguir detectar isso, a pessoa vai ter uma alta chance de cura e vai ficar com a saúde bem mais efetiva. Então você controla isso na sua própria casa. Essa é a chamada do biosensor. A ideia é fazer com que o biosensor, né, não que ele substitua, mas como é uma técnica portátil, que ele consiga ir a lugares mais remotos que um laboratório de um lugar não conseguiria ter esses equipamentos aqui. Há um tempo atrás, quando eu comecei aqui a mastologia aqui no Barão, a gente só falava que o câncer era o tamanho do tumor e se tinha metástase em relação à axila. Então a gente só operava isso. Toda paciente que tinha câncer de mama era igual esvaziar a axila. Você tinha que abordar a mama com tudo. Tirava a mama toda e tirava tudo e fazia um trauma para esse paciente mesmo. Então, o que é que a gente viu? Nos últimos anos, esse perfil está modificando. A partir do momento que a gente começou a estudar mais a biologia molecular desses tumores, o comportamento modificou muito. Porque hoje está fazendo tratamento da paciente em cima disso. As pacientes, futuramente, você não vai mais operar a paciente. Não, é mentira. Não é mentira, não. Isso é essa renda cada um se próximo. Você vai detectar antes e vai conseguir reparar antes que ele se torne uma realidade. Com a expertise que já foi criada aqui no César na área de sistemas embarcados, a gente consegue replicar um equipamento que é de uso genérico, um equipamento que faz análises de correntes elétricas, que hoje é utilizado para identificar uma hibridização em um biosensor. É possível a gente desenvolver um equipamento desse portátil. E a questão da conectividade é uma coisa muito importante, né? Então, a gente desenvolvendo equipamentos portáteis que podem ser levados e que se comuniquem em rede, a gente consegue levar essa informação até o médico, até os laboratórios, até o hospital, de uma maneira muito rápida e eficiente. A gente pode ir a uma comunidade ribeirinha, a uma comunidade no interior, de difícil acesso, e realizar testes com a população toda. A gente quer desenvolver biosensores para cada ser humano, e não para olhar a doença, para olhar a saúde. Entendeu? Então, para olhar o lado bom da vida, e não o lado ruim da vida.